Fala galera, sou o Flores, começando aqui mais um vídeo. Estamos aqui todos porque queremos, porque gostamos, porque amamos fazendo isso, porque nos divertimos e vamos adicionar aqui o Carvalho. Porque o Skype tá deixando também. É verdade. Vamos lembrar. E foi eu e o Carvalho, fala Carvalho. Fala galera, vamos bater mais um papinho sobre as nossas notícias essa semana, ver como é que tá essa nossa situação. E o TLX, fala TLX. E aí galera, vamos gravar mais um feedback. Vamos começar aqui com um aviso. A gente ia comentar sobre a Video Game Awards, os anúncios, os indicados, mas a gente preferiu fazer um podcast específico que vai chegar semana que vem. Então aguardem, porque vai ser foda, né, Davi Carvalho? Mas foi pra comentar, né? Exatamente. É isso aí. E vamos começar aqui com a notícia do feed sobre esses trens que estão rodando lá no Japão com propagandas do Sonic Mania. Cara, que coisa sensacional, cara. E maneiríssimo ver como a SEGA tá investindo realmente nesse Sonic, as propagandas. Tá lembrando até aquela SEGA boa, antiga, né, TX Carvalho? O que vocês comentam aí? Vocês viram as imagens? O que vocês acharam? Ah, cara, eu assim, achei sensacional. É, tipo, acho que é o tipo da coisa que se tivesse aqui no Brasil ia ser tão curtido quanto é lá no Japão. Não só a questão das imagens, né, dos trens adesivados. Pô, eles botaram um Sonic dentro do trem, cara. Fala sério, é muito maneiro isso. Ah, iam roubar as argolas dele aqui no Brasil. Cara, eu acho muito bacana. Eu acho muito bacana esse tipo de propaganda. Aqui no Brasil, aqui em São Paulo especificamente, eu já vi algumas propagandas dentro de trens, vagões do metrô também. Mas nada ao ponto de você pintar um vagão. Relacionado a games. Eu já vi uma decoração, tipo, natalina dentro de vagões, assim, mas nada relacionado a games. É bacana, cara, você ver a atitude da SEGA, que a SEGA tá tendo com esse Sonic, o investimento que ela tá fazendo, ela tá querendo mesmo emplacar esse Sonic, vamos dizer assim, o Sonic Mega Drive de ser daquela época boa do Sonic. Ela tá querendo trazer de novo a força que o Sonic tinha nos anos 90, né? O ícone que ele era. E eu fico feliz, cara. Eu sou suspeito pra falar de Sonic. Sonic é, sem dúvida, meu jogo de plataforma favorito, cara. E eu fico muito feliz com a SEGA. A gente até tem comentado, né? Eu já comentei com o Luciano, que é importante ver a SEGA dando esse apoio pro Sonic clássico, né? Muito mais do que ela tá dando pro Sonic novo, porque junto com o anúncio do Sonic Mania, eles anunciaram o Sonic 2017, se eu não me engano, e até agora não se falou nada, só a propaganda massiva, né, que eles estão fazendo é pro próprio Sonic Mania, né? Isso eu tenho gostado muito, cara. Que interessantemente não foi anunciado pro Switch, o Pony X, né? O Sonic. Exatamente. O Sonic sim, o Sonic Mania não. E, cara, sinceramente, você vê os comerciais estilo antigo da SEGA e tal. Não adianta, gente, nós voltamos a falar de Mega Drive, não adianta você. A gente sempre vai acabar voltando pra isso, não adianta você falar, dependendo até o lançamento. E é maneiro você ver, por exemplo, a edição de colecionador que você vê, que todo mundo adora, aquele cartuchinho lá no estilo. Você imagina se aquela porra saísse em cartucho de verdade mesmo, maneiro, quer dizer. Ah, cara, eu não perco a esperança, vou ser bem sincero. Eu ainda acho que a gente pode ter umas gratas surpresas aí com uma boa edição de colecionador. É, e falando em cartucho, só pra gente voltar a falar disso, você viu que, ô Carvalho, que a parada do cartucho aqui no Brasil realmente tá em curso, né? Eu torço pra que sim. Eu torço pra que realmente eles consigam. É, se fizer cara lá, o que que você... O cara falou assim, o nosso interesse principal é que as pessoas joguem em cartucho. Na moral, ele, logicamente que ele, sabendo disso, ele não vai achar que é fácil encontrar um cartucho por aqui, né? Então, ou seja, tá dizendo que o nosso foco principal é fazer as pessoas voltarem a jogar em cartucho, vem coisa por aí. Ah, cara, simples não é, mas a esperança é a última que morre, então eu vou continuar tendo a esperança. É, não, e, porra, a gente olha os vídeos desse Sonic Mania. Cara, na moral, tem como você não se empolgar com esse Sonic Mania? Bem sincero, tem como? Você vê que é um negócio. Cara, só não se empolga quem não tem um relacionamento com o Sonic, tá ligado? Porque, cara, quem jogou Sonic nos anos 90, os Sonics dos anos 90, né? Não necessariamente nos anos 90, mas, cara, tá muito bacana, cara, tá muito bom. É, ele te leva àqueles bons tempos, né, cara? Não tem como reclamar. Aí reclamar também é tomar banho. Reclamar de quê? Cambado. Eu, hein? Reclamar. Do SEGA.
Então, gente, vamos esperar mais novidades, mais coisas sobre o Sonic Mania. Se aquele, eu volto a dizer, se aquele Sonic tivesse no trem aqui do Brasil, ele ia sair do trem sem as argolas, no mínimo, ou sem os sapatos. É que a Mania, sei lá. Mas, gente, eu achei muito. Cara, achei que as imagens. O engraçado é que você vê que ele colocou, além do Sonic, você pode ver que tem muita imagem do Puyo Puyo. Usaram muito Puyo Puyo pra enfeitar. Pra quem não conhece Puyo Puyo, Puyo Puyo foi um dos primeiros, pode ser considerado um mascotinho da SEGA também. É, mas lá no Japão eles fazem muito isso, né? Sim, As enfim. campanhas de marketing são muito pesadas em cima, usando meios de transporte, entre outros. É, isso é muito. E cara, você lembra que teve um avião de uma companhia aérea lá que era todo temático do Pikachu, cara? Lembro. E você falou do Puyo Puyo, é legal lembrar também que assim, o Puyo Puyo, pra quem não sabe, é um jogo de puzzle que é tipo umas bolinhas coloridas Tetris, né? conforme você vai. É, tipo, não é bem o Tetris, porque o Colony, Tetris mais ou menos. ele. É, mais ou menos o Columns, exatamente. E tem até um jogo do Sonic que tem os Puyo Puyos, que é aquele Dr. Robotnik Min Ben É Machine, se eu por não me isso que eles engano. colocaram nesse junto com o Sonic, então, nessa parte. Exatamente. Ah, japonês é foda em propaganda. Não sei se você lembra, naquela época teve aquele jogo que saiu pro PS3, que é aquela jogo de luta entre os personagens de animes. Escapou o nome do jogo agora. É o Dom, J-Star não é? Victory? Stars, é. É o Ixi, J-Star, no, J-Stars. do nada, no outro dia, no meio de uma praça lá no Japão, apareceu umas duas estátuas gigantes do Goku brigando com o do Luffy. E ó, Só aquele por ver o jogo é muito jogo. bom, cara. Eu tenho ele no PSP, no PS Vita. Cara, o jogo é muito legal. Não, foi, então os japoneses são feros nessas coisas, né? Então, realmente ficou lindão. Parabéns, Fiega, porra. Foda, muito foda. Dá vontade mais de. Dá vontade de passar no Japão nessas épocas, né? Você imagina como é que vai ser perto do lançamento, cara? Vocês Ah, imaginam? tomara, cara. Eu tô torcendo pra que seja realmente uma parada bem especial. Vai ser foda. E seguindo aqui com a Nvidia, dizendo que vai ser fácil levar jogos do Xbox One e PS4 pro Nintendo Switch. Por quê? O que que ele disse? Vamos lá. Ele falou que, ó, como você sabe, né, a Nvidia é responsável pelo processador do novo console da Nintendo. E na opinião do presidente Jensun Huang, o fato de todos os consoles terem arquiteturas comuns permitirá que os jogos de plataforma cheguem ao Switch facilmente. Vamos explicar. A qualidade dos jogos cresceu significativamente. Caraca, me veio um na garganta e voltou. Calma. Eu tô tomando. A gente tomando café antes de gravar feedback não dá certo, você fica com 220. Vamos lá. A qualidade dos jogos cresceu muito. Pronto, aí me salvei. Eu me salvei, troquei a palavra difícil para fácil. Cresceu muito. E um dos fatores que se tornou isso possível é que tanto o PC como o PS4, Xbox e o Switch têm arquiteturas comuns, ou em comum, né? Todos usam GPUs modernas, todos usam shading programável e todas têm basicamente características semelhantes. O Huang admite que os chips que estão no interior do PC, PS4 e Xbox One e Switch, óbvio, ainda terão diferenças. Aí ele segue aqui, ó. Os processadores variam no design e capacidade, mas todos eles usam uma linguagem arquitetural semelhante. Aí tá falando aqui que o Tegra usa arquitetura mobile ARM, né? Os outros consoles usam o design x86 do PC. Cara, isso eu não entendo nada disso, eu sou leigo. Isso aí pra mim, pra mim ele falou água. Não entendi nada. Ó, como resultado disso, os produtores podem apontar para uma base instalada muito maior com código comum e por isso tem a oportunidade de aumentar os valores de produção de jogos. Cara, eu não entendo nada disso de arquitetura. Mas o cara, você que talvez entenda um pouquinho mais que eu, talvez não, você entende muito mais que eu, o TRX também. O que você acha disso aí? Ele exagerou? Ele continua empolgado? Não, não sei. Eu vou ser sincero, essa parte de arquitetura de vídeo também não é meu forte. Mas eu não acho que seja difícil você fazer essa migração para o console. Muito pelo contrário. A proposta dessa geração, isso é uma coisa que é antiga já, era que a arquitetura de todos os consoles seria a mais próxima possível para que as produtoras pudessem programar da melhor forma possível para todos. Se eu estiver errado, mas eu acho que eu não estou, essa foi a principal proposta das fabricantes. Tô errado, Tete? Acho que não. Foi uma coisa que a Sony e a Microsoft bateram muito em cima quando lançaram os aparelhos. É que justamente a questão da forma como ele é programado, né? Da questão de ser, tipo, bem próximo ao que é PC, por exemplo, cara. Isso. Então, é, como o Carvalho, em off aqui, ele falou pra gente que é essa. É, como é que é? AMR, ARM, sei lá.
A ML. Ela é a ML, é uma forma RM. Básica de Tô, vocês estão igual a mim hoje. É a RM. Ah, é. Todo mundo. O Carvalho ainda tá meio aéreo. Nossa, que trocadilho horroroso. Tá meio aéreo. Tá meio bravo, tudo bem. Por causa da parada do Rio de Janeiro lá, que tá uma beleza. Mas é a RM mesmo. Então, o Carvalho adiantou pra gente aqui que é uma parada meio que... Tipo, é o básico, né, de se ter isso daí. E, cara, eu sendo bem sincero pra você, eu fico contente de ouvir isso, mas eu também fico um pouco receoso, porque no começo do Nintendo Wii U, muito se falava também de que dava pra portar facilmente as coisas. E, assim, cara, eu não tô preocupado em port, eu quero mais, são jogos propriamente ditos pro Switch, né? Exato. Eu acho que essa é a maior preocupação, porque, como eu já disse em feedbacks anteriores, cara... Eu acho que se for pra eu ter um videogame da Nintendo pra ele me entregar o que o Xbox One e o PlayStation 4 me entregam, então pra mim não vai fazer diferença. Eu acho que ele tem que ter a cara da Nintendo na parada. É, mas a gente já vai ter um Pokémon Star, segundo o rumor de semana, né? Nossa. É, você lembra que eu comentei no feedback passado que poderia haver uma terceira versão? A gente continua acertando. Não, eu não falo mais nada. Pois é. Continua, mano. Mano, cara, a gente sabe o seguinte: a Nintendo vai lançar um console e você pode esperar um Pokémon, um Mario, um Metroid, um Donkey Kong, um Mario Kart, um Zelda. Ei, mas nem sempre, porque o Wii U morreu sem Metroid. O Wii U morreu sem Metroid, porque morreu não sem deu Pokémon, tempo. Teve o Pokémon, né? É, porque não deu tempo. Será? Porque não deu tempo. Será? Ah, eu acho que sim. Eu acho que sim, mas você sabe que são franquias que a Nintendo sempre vai investir nos aparelhos dela. Entendeu? Então, assim, o que a gente pode esperar é que aquilo vai estar lá. Ponto. É, a gente vai esperar mais notícias sobre isso, pra gente poder discutir melhor, até dar uma pesquisada mais sobre essas arquiteturas e tal. E em janeiro, quando a Nintendo vai soltar os cachorros, né? Vai liberar todas as informações pra gente poder falar melhor sobre isso. Mas eu gostei disso aí. Porque como nós falamos, quando a gente fala assim, vocês falarem que a pessoa compra um videogame da Nintendo pra jogar jogo da Nintendo, é bobagem. É bobagem não, porra. Você não compra o jogo da Sony pra comprar o jogo da Sony, não, cacete? Ou pra comprar o jogo da Microsoft e vice-versa? Claro que você tem o Story Pass. A gente compra um videogame que mais agrada a gente. Se Deus permitir, se o Pai do Céu permitir, a gente vai lá e compra mais de uma. Entendeu? Você tem o Story Pass, é ótimo. Você tem que ter os seus pares também. A Nintendo tem os dela. Agora, é bom saber que a Nintendo, aparentemente, por enquanto, né? Vai ter os dela e vai ter o Story Party, porque no Wii U isso não aconteceu. Mas é bom ver que no Switch está rolando. Agora, cara, o Mike, essa semana, a Respawn soltou os cachorros em cima daí. O Vince Zampella soltou os cachorros quando está sendo feito o Titanfall 2. Cara, vou ser bem sincero, eu concordo com ele, porque eu acho que o Titanfall 2, eu joguei a beta... Todas as betas que saíram, puta que pariu, que jogo maravilhoso, cara. Nossa, eu me diverti muito. O Carvalho tá com ele completo agora, né, Carvalho? Tô, eu peguei ele no Xbox One, aproveitei o Black Friday, que realmente o preço tava valendo muito a pena, entendeu? Pô, o de 250 foi pra 174. Valeu a pena, a edição de luxo. Então, assim, valeu a pena pegar. E, cara... Eu até agora brinquei o modo campanha, sensacional. Todo mundo o jogo tá falando é muito isso. Muito bom o modo campanha. E eu acho que se o modo online seguir aquela receita, não tem por que não ser. Eu acho que o único problema do Titanfall é que lançaram ele, porra, junto com o COD, cara, junto com o Battlefield. É isso aí. Tinha que ter segurado. Oh. O Titanfall é um jogo para ter saído em janeiro. Ou em dezembro, na época de Natal, melhor não, ainda. Não, janeiro. Ele ia... Porra, o primeiro Titanfall, ele foi lançado, se eu não me engano, em fevereiro. Eu acho que fevereiro, março. Janeiro é furada, Carvalho. O pessoal ia estar sem dinheiro do Natal. Fevereiro e março, cara. Não tem problema. Você pegava aquela janela de início de ano e lançava ele ali. Eu acho que ele ia ser um shooter daquela janela. O ideal seria lá pro dia 20 de dezembro. Eu acho que seria uma boa. Entendeu? É assim, eu acho que ele foi muito mal lançado. Acho que foi um desespero bobo da EA em querer ocupar um espaço. Não, eles quiseram. E ela sabia que ele ia ter chance, né? Cara. Porra, desculpa. Cara, não, o Zampella. Mas assim, é um excelente jogo, cara. Tem tudo pra dar certo. Não, tem. Eu joguei. E olha que eu joguei só a beta, hein? Já achei sensacional. Eu joguei o completo, posso falar pra vocês. É um jogão. O Zampella soltou os cachorros, mano. Ele falou que não sabe se vai ter outro Titanfall. Que disse que não gostou da data do lançamento. Afirmou que é estranho ver a Activision reutilizando o trabalho dele. Aí o cara assim, como assim? Aí o cara falou assim, porra. É estranho.
que ele falou isso sobre o COD Modern Warfare Remastered. Ele falou: o COD Infinite Warfare é do meu antigo estúdio, que eu construí. E agora estão apresentando de novo o meu jogo antigo que eu construí. E uma marca que eu construí. Aí vem ele: pô, parece que estão me dando tiro ao mesmo tempo, tudo quanto é lado. Ok, eu aguento. Agora, sobre o lançamento, ele falou que ele preferia sim o lançamento. E confirmou também que eles não sabiam qual era o lançamento do jogo. Eles só sabiam a janela. Aí, bicho, o cara da EA tentou consertar, tentou apaziguar, deu merda no final. Porque o cara virou e falou assim: antes de terminar a entrevista, a Zampella falou: ó, eu não sei o que vai vir no futuro, se eu vou ter data falsa, se vai fazer outro, não sei. Aí o forçado da EA intercedeu. Aí falou assim: não, a companhia tá dedicada à série, vai ficar dedicada à série. Bicho, ele falou isso, o Zampella virou e falou assim pro repórter: seja lá que merda significa isso. Ah, Socou os cachorros, bicho. cara, é exatamente o que o Carvalho falou, né, cara? A janela dele foi muito errônea. Foi mais ou menos, cara, é assim, porque o que eu tento entender da EA, tá? O Call of Duty, ele saiu com duas propostas esse ano. Você tem o Call of Duty, não é Modern Warfare, o Remastered, né? O Modern Warfare, Infinite Warfare, E o Infinite Warfare. Um, você tem a guerra no futuro, que é tipo vamos dizer, com equipamentos mais sofisticados e tal, jetpacks, essas paradas. E você tem a guerra moderna, mas vamos dizer assim, não é tão moderna assim. Ainda é Mais um negócio contemporânea, digamos assim. mais contemporâneo, exatamente, essa é a palavra. E a EA, ela tentou dar as duas opções também para os jogadores, para a galera que curte a EA. Tanto com Battlefield 1 lá, né, que vai ser a parada lá da Primeira Guerra, quanto com o Titanfall, que tem uma pegada mais futurista. Só que, cara, não é à toa que a maioria, podem falar o que quiser de COD, que tá repetido, que é ruim, cara, Todo mundo mas joga. Rapaz, COD vendeu 50% a mais do Battlefield 1. então, não é nem a questão de vendas, é isso. Assim, entra na questão de vendas, mas, cara, pode falar o que quiser de COD, cara. Independente da qualidade do jogo, o negócio vende e a galera foge da data de lançamento do COD. O Last of Guard estava previsto para sair quando? Novembro. Você acha que a Sony LAN jogou para dezembro à toa? Que foi só por conta da questão da distribuição? Exatamente. Lógico que não, cara. Você acha que eles vão querer combater, mano? Vão querer bater de frente com o COD? Sendo que COD é uma das franquias que tem, tipo, um puta de um público gigantesco, cara. Não vai, velho. Os caras não são bobo. Cara, você pega o seguinte, ele é um shooter que sai todo ano e não enjoa. E a galera não enjoa. Vende rios de dinheiro, Exato. cara. Então você não tem como discutir. O único jogo que bate de frente com ele que realmente e fez isso, que pegou a mesma janela, foi o próprio Battlefield, mas tem força para isso. E O outra, Titanfall, por como melhor que ele esse seja, esse ano? ele ainda não tem o peso que um Battlefield tem ou que o COD tem para brigar. E vamos lembrar. Caraca, e o pessoal vai e bota na mesma janela? Ah, parceiro, é para queimar E cartucho, vamos né? Não é lembrar possível, velho. dois Call of Duty esse ano, que é o Infinite Warfare e o Modern Warfare Remastered. Exatamente, foram Porra, as duas então, propostas aí caraca, foi uma burrada assim. Eu lembro que quando isso foi noticiado, nós comentamos aqui, a gente falou: burrada. Vai dar merda, vai acabar com o Titanfall, não deu outro. E é um jogo muito bom, gente. Sinceramente, eu Todo mundo tá aconselho a falando que é quem quiser pegar um bom injustiçado. jogo agora no final do ano, aproveita a promoção de Black Friday da Microsoft, que realmente está com os preços muito legais, melhor que a da Eu peguei PSN. replay. Não, não, assim, eu não quero puxar sardinha não, mas eu vou falar para você. Eu peguei as promoções que a PSN tem e que a Xbox Live tem. Bicho, a Xbox Live tá dando um banho em títulos. A qualidade dos títulos, digamos assim, e preços. Porra, como eu falei, cara, o Titanfall, a edição de luxo dele, a mais completa, de 250, tá saindo por 174. Acho que é 290, tá saindo por 174, que 250 é a edição comum. Eu só não entendi, De sabe o que é, Carvalho? 290. Você que eu entendi? Por que eles não colocaram o Master Chief Collection nas promoções? Sendo que foi 15 anos do Xbox essa semana e 15 anos do Halo. Não Ah, colocaram? deve ter alguma ação aí programada, Luciano. Não acho que vão deixar Eu passar um negócio entendi desse essa. assim. Sinceramente. Mas de qualquer jeito, assim, infelizmente, acho que a EA ela tá querendo se garantir. Ela acha que ela se garante com esporte, né? Fala assim, ah, os meus jogos de esporte são fortes, então eu posso me garantir em qualquer área. E eu, se eu fosse EA, abriria o olho, tá? Que apesar de todas as melhorias do FIFA esse ano,
PES tá esculachando esse ano, velho. PES tá muito divertido de jogar. Cara, você tem que ver a galera que joga o FIFA lá no grupo, a gente joga na live. O nego joga xingando, joga revoltado e sei lá o quê, e é meio. E é bug, os caras dão 30 gols, dá 30 chutes a gol, não faz o gol, o cara vai lá. Luciano, bug, todos os jogos tem, cara. Olha só, o que eu falo assim, bug, erro, todo jogo tem, infelizmente. O cara tá sujeito a isso. Mas é a questão de diversão, cara. O FIFA, porra, tá muito foda, velho. Será que eles estão querendo deixar real demais, tá começando a ficar ruim. Exato. É isso aí lá. Eu sei que, sinceramente, eu concordo com tudo que o Zampella falou. Na moral, não dá pra entender. Ah, nós estamos comprometidos com a série. Comprometido em quem? Fazer merda? Realmente eu não entendi essa. Você pode estar comprometido, mas a data de lançamento que você escolheu foi uma merda, desculpa. Eu só sou ele, é o que ele falou, né? Eu falei, não, tudo bem, você pode estar comprometido, eu não tô dizendo que você não tá. Mas a data que você deu pro meu jogo é uma merda. Desculpa. E outra, na moral, o cara não saber nem qual era a data do lançamento do jogo dele. Que porra é essa, cara? Por isso tem hora que ele fala que é isso e mata. Aí eu acho que, Luciano, eu também acho que é meio historinha, tá? Porque, bicho, se o cara não tem a data de lançamento, como é que ele vai fazer o cronograma de projeto? Uma janela de lançamento. Não existe. Tem uma janela. Não, você dá uma janela, então eu tenho que estar pronto, tipo, daqui a mais ou menos um mês. Como é que você organiza um projeto e dá mais ou menos uma data? Eu acho que aí também foi meio forçação, tipo assim, tá? Ele fala assim, nós vamos lançar em novembro. Isso é errado. Segunda semana de novembro. Mas acontece. Isso é completamente errado. É, acontece, mas é completamente errado fazer um negócio desse. É. Aí deu uma merda que deu. Quer matar um gerente de projeto, falar pra um cara desse assim, ó. Ah, eu vou dar mais ou menos nessa data. Porra, bicho, pera aí. Mais ou menos é foda. Então eu vou entregar um projeto mais ou menos pronto. É, porque eu vou seguir o conceito que o cara tá botando pra mim, que o cliente tá botando pra mim. Eu tô vendo. Sei lá. Eu acho meio forçação do cara também. Eu até entendo que ele esteja puto, concordo. Afinal de contas, é foda você botar um jogo, apesar do Titanfall ser uma ótima franquia, tá no seu segundo título, ele não tem força ainda pra brigar com Call of Duty ou com um Battlefield, cara. Não. Ele era um jogo que merecia uma data de lançamento, digamos, própria. Ou pelo menos uma janela que não tivesse um estilo dele, né? Você tivesse os jogos sendo lançados, mas não tivesse um shooter. E ele seria o shooter daquela janela. Eu acho que a data ideal seria dezembro. Mas a EA burra, soube fazer, deu na linha o que deu. Vamos esperar. Eu jogaria mais pra meio de ano, sabe? Tipo, agosto, setembro, cara. Exato, você pegava uma data que você não tem shooter. Mas talvez naquela época não tivesse pronto ainda o suficiente. Então esperaria um pouquinho mais. O bom seria dezembro, pra uma data perto do Natal. Mas aquele negócio. Aí poderia. Vamos junto, Carvalho. Titanfall 2, aí conversa com a Sony, com a Microsoft, fazer um bundle. O Xbox com um bundle Titanfall 2 ou PlayStation. Porra, vai dizer que não ia vender. Sim, eu acredito até que venderia, mas caralho, Luciano, você pegar uma data onde você. Lançamento direto junto com um concorrente de tão força que é um Call of Duty. Porra, bicho, sei lá, é mau planejamento. Não tem dúvida, desculpa. Foi muito planejado. É uma pena, né? Vamos tomar que eles façam promoção do jogo aí agora pra dezembro pra tentar dar o... já estão fazendo, né? Não viu o que eu te falei na live? Eu acho que vai acabar acontecendo, infelizmente, que esse jogo vai cair no EA Access, cara. Assim como aconteceu com aquele jogo lá de parkour em primeira pessoa lá. Mirror's Edge, entendeu? Eu acho que vai acontecer isso. O que aconteceu com o Mirror's Edge, cara. É uma pena, né? Infelizmente. É uma pena. Cara, eu ainda não joguei. Eu baixei ele, ainda não joguei, mas o pessoal tá sempre falando bem desse jogo. Eu joguei a beta. Joguei não gosto desse jogo, dele. Não. Eu passo mal jogando essa bosta. Eu joguei a beta dele também, o primeiro, na época, eu passo mal da porra também, tá louco. Mas é um jogo legalzinho. Eu achei que ele devia te dar a opção de terceira pessoa também, não obrigar a primeira. Mas... Cara, eu acho que a liberdade de movimentação dele lembra muito a liberdade de movimentação do Titanfall, então pra mim tá tranquilo. É. Acho que eu não vou passar mal, não. Ah, vai. E às vezes quando ela pula no chão, ela pula, ela rola no chão e a câmera rola junto. É mesmo, se você não acostumar, realmente é... E outra última notícia nossa aqui pra falar de semana, a Nintendo enviou pouquinho Pokémon Sun e Moon pra loja, só 10 milhões. Caralho. Enviou mais do que enviou os anteriores. Acho que nenhum anterior chegou. A Nintendo chegou a enviar tanto Pokémon. Jogo de Pokémon pra loja. E aqui no Brasil, né? A imagem que eu mandei agora há pouco na internet. Nem me fala que eu tenho 3DS desbloqueado. Tá, eu tô jogando. Não, esquece. Eu tô jogando já.
Nem me fala que o meu 3DS é bloqueado. Eu não tenho desbloqueado. Não, eu tô jogando aqui, já tô quase terminando. Ah, eu conheço gente que já terminou já. Eu também. Eu não, cara, terminei porque eu não terminei porque o PSP não deixa. O Carvalho, a gente fez o Velharia, que tá no ar, gente, Velharia 3. E Carvalho, eu tava jogando sabe o que ontem no PSP? Guys. Ah, maneiro. Eu tenho ele no PSP lá. Entendeu? Velharia 3, gente, vamos ouvir. Vamos Eu estava jogando até agora há pouco Tiny Toons, né, senhor Carvalho? Pô, cara, eu vou ser sincero. Eu nem lembrei que você tinha me falado, velho. Aquilo foi muito automático. Quando a gente tinha que escolher o jogo, eu tinha separado pro especial do Mega Drive. Eu falei, pô, Luciano, eu vou manter esses dois aqui. Aí não, falei, é Tiny Toons. Mas aí, eu falei com vocês depois que consegui o cartucho, cara. Puta que pariu. Maneira que teve jogo lá que rendeu história, porra. Nossa senhora. Maneiro foi isso, que rendeu história. Agora, cara, eu vou ser bem sincero aqui. Detalhe, o Pokémon Sun and Moon também, ele se tornou uma, né, que eu vou dizer, uma armadilha que a Nintendo fez. Pros desavisados, entre aspas, né? Parece que teve muita gente que rodou da Nintendo Network. A Nintendo baniu muita gente com esse Pokémon. Eu não sei. Nossa, puta. Cara, eu não sei. Parece que a versão que vazou. Vazou a Sun e Moon, a Moon vazou uns 10 dias antes, a Sun um pouco depois. Parece que essa versão, ela tem um código diferente. Ah, e ela tá pegando nessa parada. É o que... Ela sabe o que ela fez? Ela fez o seguinte, ela vazou uma versão com código de reconhecimento pra ele pegar quem tá com o console destravado. Lembra que o Luciano falou, tá largado, a Nintendo não consegue mais mexer em nada? Então, a Nintendo lançou um jogo de, vamos dizer assim, de um alto apelo. Deixou vazar essa parada pra marcar quem tá usando destravado. E de alguma forma ela vai tentar bloquear esses consoles. Só que... Muita gente tá sendo banida. Só que... O que aconteceu? A pessoa vai... Agora o que os caras estão fazendo? Simplesmente eles pegam... E... Eles estão guardando o save. Eles apagam esse aí... E baixam a versão que saiu agora na eShop. Pronto. Agora, vamos ser sinceros aqui, gente. Quem é o idiota... O imbecil... Que baixa uma porra de um jogo desse e vai entrar online. Você lembra, Luciano, na época do lançamento muita gente, do Gears Luciano. 3? Do Gears 3? Que tinha vazado o Gears 3, mó galera entrando já pra jogar o modo online dele, cara. E deu mó merda, um par de gente banida. Muita e gente, o último Banhammer. O último Banhammer do efetivo do Xbox 360 foi no Gears 3, o lançamento do Gears 3. Eu sei. Como eu sei disso? foi o meu último console. Foi o meu último Xbox. Foi quando lançou o Gear 3. Rapaz, aí depois disso eu larguei o lado negro. Rapaz, tem um parece que tem um cara aí brasileiro do Brasil aí. Que a Nintendo deu 3 strikes no canal dele de vez. Nossa. Com 3 strikes já era, você perde o canal. Por quê? Porque tanto sabe, ódio no coração. Por quê? Porque ele fez 3 live streams do Pokémon Moon antes do lançamento. Ai, caralho. Aí fala assim, não é que eu vou entrar com recurso. Você tem que entrar com recurso do seu cérebro. Cara, é assim, é aquela questão, né? Se o cara quer... Bicho, é assim. Se o cara quer jogar pirata, quer baixar o bagulho dele, vai lá, baixa. Eu acho assim, é ruim pra empresa. É ruim porque é uma cópia que deixa de ser vendida. E tem todas essas questões aí que já a gente já tá cansado de discutir os malefícios da pirataria. Só que assim, cara, eu acho que o pior é o cara fazer uma parada dessa, ser banido e reclamar. Amigão, o que você faz de errado, você tem que aprender a arcar com as consequências, meu amigão. Agora, é incrível. Aí depois reclamar que a Nintendo só tá protegendo a propriedade intelectual dela. Você acha bacana o cara pegar... É a mesma coisa eu pegar entrando na casa do Carvalho e falar, ó, Carvalho, eu vou usar aqui tuas coisas, mas não vou pagar nada por isso não, tá? Exato. Sabe? É um absurdo, cara. A mentalidade que essa molecada de hoje em dia tem, acha não. Que tudo é feito pra eles, que eles podem usar da forma como quiser e que não vai ter nenhum tipo de represália. Galera, bota a mão na consciência, pelo amor de Deus. O cara com 10 dias antes me pega um jogo. Pô, talvez é o melhor jogo da Nintendo lançado esse ano, sabe? É o jogo com mais apelo aí a ser lançado esse ano. Pô, 10 milhões de cartuchos enviados para as lojas. Aqui no Brasil, cara, esse final de semana eu fui querer comprar um cartucho. Cara, tá absurdo o preço, que infelizmente a Nintendo não trabalha mais aqui oficialmente.
Eu lembro que no dia de lançamento da X, da Y e da Omega Ruby e da Alpha Safira, cara, eu comprei os meus cartuchos originais, cara, tipo, com distribuição oficial do Brasil a R$ 150. Cara, na Santa Efigênia, que é o nosso local aqui, vamos dizer assim, que entre aspas a gente compraria mais barato, o cartucho mais barato que eu achei, cara, é R$ 200 você pagando à vista em dinheiro. Porque se você for pagar em cartão de débito, os caras querem 220. É, eles estão cobrando Luciano, a diferença que fica com o banco. É, o Luciano mandou uma imagem aqui pra gente no WhatsApp, cara, lá em Belo Horizonte, o negócio sendo vendido a R$ 390, não, R$ 359. Cara, aonde que a gente vai parar? Galera, a falta de escrúpulo dos lojistas do Brasil, cara, tá demais. Tá demais. Não vem me falar. A gente já deu exemplo da semana passada do Mini NES lá, cara. Pô, $60 virar R$ 700, R$ 800, galera. $40 o negócio virar R$ 350, cara. Tá impossível manter aqui no Brasil. E a galera vem falar: ah, é a tributação, cara. Tributação pra quem vende oficialmente. Oficialmente os caras vendiam R$ 150. Você vai na eShop, tá R$ 160 o jogo. Agora, um cara desse, o cara que traz lá de fora, é contrabando. É, a palavra certa é contrabando. Porque tá vindo sem você pagar, ou tá vindo sem você pagar imposto, tá vindo muqueado, ou tá vindo sendo taxado de outra forma, sabe? E você pagar esse absurdo, cara, e o cara vir na cara de pau virar pra mim falar que tá certo vender isso, ah, pelo amor de Deus, né? Sabe? É agora o moleque pegar, baixar o negócio pirata, fazer uma gameplay, a Nintendo legal, cara, banir, que assim, quando você, por exemplo, todas as redes online aqui, né, a gente tem um termo, o YouTube, ele tem um termo de proteger propriedade intelectual, tanto que o Luciano, a gente não coloca muita música, não troca abertura, tem um certo cuidado com isso, porque se a gente bota uma música aí de algum cantor, cara, a gente toma flag, lascou o canal. Que é a única forma que a gente tem de manter o feedback online pra vocês. Agora você imagina um cara que faz uma cagada dessa e ainda quer reclamar. Cara, os valores estão totalmente invertidos, cara. E o TLX, ele ainda teve sorte que ele só tomou o flag, cara. É, exatamente. É aquela então, questão, mas esse, né? Esse cara não, esse tomou três strikes. Tomou strike já era. Não, mas ele tem que levantar a mão do céu. Ele só levou o strike, ele só perdeu o canal. Imagina se a Nintendo vira e fala: como é que você conseguiu uma cópia desse jogo antes do lançamento? Me diz como, quem é você? Processo quem mesmo. Te forneceu? Ainda mais o Carvalho. Ah. E ainda mais assim, nos Estados Unidos, que a parada de patente é negócio sério. Cara, dá graças a Deus que você perdeu o canal, porque isso é crime, você podia ser preso. É, tem que tomar cuidado, gente, pelo amor de Deus. É até que negócio, de até Deus, pra fazer cara. Merda, vamos fazer direito, vamos. Pela madrugada. É, não, chega a ser impressionante também. Porra, nego queria entrar. Pelo que eu tô lendo aqui, o banimento tá se dando porque nego tentou entrar online no jogo antes do lançamento. É. Porra, também querer ser assim, burro, gente, também, né? É aquele negócio. É assim, a merda a gente até perdoa, agora a burrice é difícil. É pedir pra se ferrar, cara. É. Paciência tem limite. Agora, na moral. Puta que pariu, 300 e porrada nessa imagem que eu mandei aí, R$ 350 nesse Pokémon. Na moral, o lojista brasileiro também gosta, né? Vamos. É difícil você. É assim, eu não sei, cara. Eu não sei mais o que falar pra justificar ou tentar explicar. Porque não dá pra explicar. A gente vai explicar como. Esse que é o problema. Entendeu? Ah, não dá. Não, né? Como é que tenta explicar uma porra dessa? Não, não dá. Infelizmente, não tem como você explicar uma idiotice dessa, pra ser bem sincero. Agora, pô, na moral, a pessoa vai. Tá, já tá fazendo negócio errado. Já tá fazendo errado. Já tá, pegar o jogo, pronto, já fez merda. Ainda vai. Faz 3 live stream ainda da porra do jogo. Antes, 10 dias do lançamento. Ou o cara vai. É, o cara quer ganhar visualização, né? Se ferrou. Só que acabou perdendo o canal. Não, ué. É inteligente, é um rapaz inteligente. Essa geração todinha é foda, velho. Vou te contar, velho. Geração todinho tá complicado, filho. Cara, eu acho que se o cara faz a live, eu acho que se o cara fizesse a live, beleza. Fez a live, tomei ban, eu falei, mano, tomei ban mesmo, paciência, fazer o quê?
Agora o cara reclamar, vou entrar com recurso. Ah, vai entrar com recurso na casa do chapéu. Cara, não, Eu ia falar em outro lugar, velho, mas tudo bem. É tipo assim, vocês imaginam, o meu canal lá do YouTube tá com quase 600 vídeos já. Você imagina se eu faço uma porra dessa e eu perco todos os vídeos que eu postei? Resumindo, eu perderia todos os feedbacks, todos os oldcasts, todos os velharias, tudo que eu postei. Por causa de uma idiotice de querer postar um vídeo que não, de um jogo que não foi lançado ainda. E nem eu querer, entrar online com um jogo que não foi lançado ainda. Dá vontade de falar assim, coleguinha, olha só, vamos fazer o seguinte, mas você quer postar o vídeo do jogo? Tá bom, faz o vídeo antecipado, não tem problema você fazer antecipado. Mas só posta quando o jogo for lançado. A gente tipo, tem que ter um negócio, cara. Tem um negócio que é assim. Quando você recebe uma cópia antecipada de um jogo que vai ser lançado, a gente tem um negócio chamado até um embargo. Uhum. Cara, a Nintendo, ela já tem, vamos dizer assim, o relacionamento dela com a questão do YouTube já é um negócio bem estrito, cara. A Nintendo é que nem a Ubisoft... A Ubisoft é mestre em fazer isso, cara. Então, a Ubisoft, o embargo do Watch Dogs foi coisa de uma semana antes do negócio ser lançado que ela tava permitindo as primeiras reviews sair, entendeu? Tipo, a exceção, se eu não me engano, foi com o Jovem Nerd, que foi o primeiro canal brasileiro que teve a autorização da Ubisoft, porque ele foi num evento... lá nos Estados Unidos, que a Ubisoft convidou ele, entendeu? Isso. Agora você vai querer, mano. Cara, é muita burrice, velho. Não, é muita burrice. Não dá nem pra comentar mais. Não dá, não. Eu sei que eu tô jogando. É assim, cara. Eu ganhei a versão de imprensa. E, porra, tá. O jogo tá foda. Sensacional. Eu gostei. Há tempo que eu não ficava tão grudado no Pokémon. Cara, quantos jogos? Eu já perdi a conta. Que a gente recebe pra testar. Eu, Luciano, TLX. E, cara. A ordem é explícita. Não pode ter comentário, não pode ter vídeo, não pode ter divulgação nenhuma de jogo, a não ser nos fóruns destinados a estes no site das produtoras. Você tem. Cara, é um termo que a gente assina. Detalhe, exatamente, a beta de stip, cara. A beta o mais recente de stip, agora tá, foi até aquele stip. Cara, a gente que agora abriu o beta aberto, mas eu tô jogando aqueles tipos já tem há muito tempo, cara. Que jogão. Puta. E não pode, entendeu? Fazer live nem nada. Agora não pode nem comentar, agora cara. Não pode falar pode. Nada. Pode, não, agora pode porque abriu, né, pra galera, época, mas. Não, você não pode comentar, não pode botar foto, pode fazer nada. Agora tá liberado. Não pode mostrar nenhuma informação do jogo. Ponto. Meu, mas então é questão de se usar o cérebro, gente, pelo amor de Deus. Meu, pensar não dói, não. Quer fazer merdinha? Tudo bem, fazer merda é direito constitucional. Mas, porra, faz direito, gente. Fica na madrugada. Bicho, se tu não tem costa quente, meu irmão, fica na tua. É, isso aí. Meu irmão, acho que a Nintendo nem costa quente basta. Porque ela senta a faca mesmo, não quer nem quer saber. Quer nem saber, exatamente. E vamos aqui pros comentários dessa semana. O rapaz Moisés comentou uma porrada de vezes aqui. Ele veio falar aqui sobre a matéria que saiu lá no UOL. Sobre o que eu falei agora, a Tectoy quer relançar cartuchos de Mega Drive, mas o licenciamento é um obstáculo. Ele veio falando aqui que aquela parte que eu falei que é difícil encontrar o às vezes a pessoa que é dona do direito. Vamos supor, tal jogo, a música é de um, o jogo é de outro, o sei lá o que é de outro, aí complica um pouco. Antigamente eles não faziam o conjunto, né? Era cada coisa tinha um gigante responsável. Isso é uma foda, velho. Ele tá comentando aqui. Aí ele vem contando aqui sobre que achando que o relançamento é algo marcante pra que. Ele tá aqui, ó, TLX. Só quem viveu aquela época sabendo o que eu estou falando. Carvalho, Luciano, eu pensei. TLX eu não sei bem, porque é mais novo. Mas não é tão mais novo assim, não. Ele chegou cara, a ficar não, ou ele tá chamando o TLX de muito novinho, chamando eu e você de muito velho, Carvalho. Então, não, é isso. Ah, mas é, eu só porque assim. É, o Mega Drive aqui, ele foi lançado em 1989, se eu não me engano, não foi? Foi. Aqui no mercado... Aqui chegou em 90 e pouco, 94, 92. Aqui chegou em 90 e poucos, cara. Eu tive contato a primeira vez com o Mega Drive em 97. Em 97 você já tinha PlayStation 1, cara, mas não era todas as casas que você tinha PlayStation 1, não, sabe? Não. 3DO, essas coisas. E era um negócio assim, e foi uma época que eu vivi pra caramba, o Mega Drive, fiquei anos e anos com o Mega Drive. Então, é um negócio, vamos dizer assim, eu tenho uma conversa. É justamente, eu não tive
a fincação do lançamento do Mega Drive, mas eu tive uma história de amor muito grande com o Mega Drive, ainda tenho. É, eu não tive Mega Drive, eu tive vizinhos e primos de que ganharam, assim, na lata. Eu aproveitei desde o comecinho. Inclusive, meu primo, ele tinha um Mega Drive japonês. Ele tinha ganho japonês. O Self Rage e Sonic. Não era qualquer televisão que funcionava, não. Uhum. O japonês, se eu não me engano, era PAL-M, né? Não, o dele era. O dele era transcodificado. Ah, tá. Então, porra, perfeito. Aí ele tá falando aqui, ó. Aquela época era uma magia que permeava cada vez que íamos pegar um cartucho alugado. Cara, e eu tô falando isso, o cara tá falando, eu não pago. Cara, só quem, eu tô falando, se você não acha que vale, se você não paga, esse lançamento não é pra você, não precisa reclamar mais, não precisa ir às redes sociais. É só não comprar, gente, acabou. É uma mágica que a gente faz, você não tá feliz, não compre. É, acabou. Ninguém tá obrigando. Ele contando aqui na época. Ninguém vai achar você menos gamer, ninguém vai achar você chato porque você não comprou, não tem nada a ver, não... Ah, mas, galera, tá bom, não compre. Ele tá contando aqui a época que a gente ficava trocando fita com os amigos de rua, ou ia pegar emprestado. Isso aqui tinha muito, hein, Carvalho? A gente ia lá, pedia o cartucho emprestado pro menino, e a mamãe não deixou. É. Como tinha isso? Pô, me empresta pra jogar, cara. Minha mãe não deixou, não. Pô, minha mãe não deixa, minha mãe não pode. Quantas vezes? Pô, não, então a única maneira... Então, aí a gente via que era mentira quando a gente falava assim, ó. Não, me empresta o seu que eu te empresto o meu também. Quando você falava isso, aí a mãe deixava, né? Entre aspas, né? É mole. Eu já vi que era mentira. Sabe uma coisa que eu fazia, Luciano? Eu fazia muito. Eu pegava minhas fitas, abria, né? E passava esmalte numa parte do chip. É. Só pra marcar. Por quê? Eu já tive vários amigos meus que emprestaram as fitas no colégio e nego trocou o chip. Que isso? É, nunca tive isso não, graças a Deus. Pegava um joguinho merda que ele tinha, trocava o chip e pegava o jogo bom dele. Eu já era mais radical, cara. Eu colocava na onde você tinha os parafusos dos cartuchos, eu colocava epóxi. Boa também. Essa é boa. Essa eu vi muito em locadora, velho. Muito locadora. É, o nego não conseguia desmontar nem pro decreto. Não, dava pra desmontar sim, mas dava trabalho. Porra, quebrava porra o negócio todo. Não, não era não, cara. Você pegava uma caneta, tinha uma caneta da Compacto, que era do tamanho do parafuso. Aí o que você fazia? Você ficava rodando, gastava epóxi. Sim, mas é que tá. Você sabia que tinha feito isso quando entregava você. Não tinha como você tentar disfarçar. Não, botava epóxi de novo. Ah, então, beleza. Você acha que ele ia estar exatamente bonitinho, novinho, e você entregou? Ah, parceiro. Ah. Tá, mas tinha jeito, cara. Assim, patreta, a gente cara, eu não passei mais por isso, graças a Deus. Eu fechei meus cartuchos, tudo voltava normal. Não passei por isso. Eu já tive amigo meu que deu prejuízo. Eu prestei jogos de verão uma vez, nunca tive problema. No Master System tinha dois controles, a Light Phaser e jogos de verão. Não, eu já tive amigo meu que teve prejuízo. E é assim, e eu ia emprestar a fita pra esse cara, o cara que trocou, na outra semana. Aí quando ele me contou isso, parceiro, eu falei, não vai levar não, parceiro. Não, os relatos do Moisés... Alguns eu leio e eu fico puto, alguns não dá vontade nem de ler, tão puto que eu fico. Que ele bota aqui, ó, eu sinceramente espero que a questão do Mega Drive agrade, mas que desagrade, eu vou esperar pra ver o que vai dar. Até porque já tem o meu aqui, mas quero pegar um Everdrive. Cara, o Monges é tão cagão, que ele tá aqui, ó, ele comprou esse Mega Drive dele agora, ele que veio com dois controles clássicos de 3 botões. Olha só, dois controles de 3 botões clássicos, todos cabo, e veio com um cartucho 6 pack, que é o Sonic 1, Hang On, o Super Hang On, Columns, Shinobi, Soft Rage e Golden Axe. Sonic 2 original, Sonic Knuckles original, Holy Hatch 2 original. É, foi uma boa pegada mesmo. FIFA 95, então. Alternativo, Echo the Dog alternativo, Rambo 3 alternativo, Animaniac alternativo. Tem mais que ele não lembra. Aí, ele é tão cagão, que logo que... Detalhe, o cara tinha um Sega CD. Ele não comprou, porque achou caro. Mas o cara pediu R$100, olha só. Mas, porra, então... R$100 no Sega CD tá caro não, velho. Então, mas moral. É que tá, Carvalho. A mais vem pra bem. Sabe o que ele comprou no lugar? Um Dreamcast com um controle VMU. Em perfeitas então condições, com 30 mils em disco. Ah, então tá bom. Aí ele pegou outro controle com outro VMU. Moisés, porra, legal. Vai tomar no buraco, mano. Você vai pra porra. Eu não vou ler esse relato seu mais, não. Ótimas compras, velho. Não vou ler esse relato seu mais, não. Ótimas compras, meu. Parabéns, meu querido. O cara consegue dois consoles que eu tô a vida inteira tentando correr atrás, o cara consegue assim. Eu não vou ser relato, mano, Moisés. Vai, pá.
o mal do Dream, cara, de você ter um Dream, vamos dizer, desbloqueado, cara, é porque a mídia do Dream é o GD-ROM, né, cara? Você viu a mídia, é aquela pode, proprietária da Sega. E a galera fazia um esquema pra poder gravar em um CD normal, cara. Uhum. Isso acelerava muito o canhão do videogame. Nossa, muito assim, por isso que é, por isso que você via muito Dream quebrado. Aí tá aqui, ó. O Wii U separado de fabricar já era esperado, mas era de longe dos melhores consoles que já tive. Tem vários jogos originais que consegui com preço bem mais em conta. Aí tá, ele agora ele tá com esse desbloqueio e veio a calhar. E estou jogando Paper Mario Color atualmente. Esse jogo é incrivelmente divertido. Eu não consegui, olha só, eu ainda consegui colocar a legenda em português, extraindo ela da imagem do jogo europeu e colocando a versão americana. Rapaz, o homem tá maldoso, hein? Aí tá aqui, ó. Ele veio também aqui tentando pra gente comentar aquela entrevista, cara. Nós já comentamos com o que você passou pra mim, do Heriberto Martins, do Tectoy, uhum. O cara que falou de tudo. Aí no último ele vem aqui, ó. Sabemos de antemão que, pelo que foi descrito pela Tectoy, que o processador desse novo Mega não terá o exato clock do antigo. Aí tá aqui, ó. Segue um comentário que escutei no um podcast do Pedro Henrique Lutlip, que é entendido em hardware e foi organizador responsável pela descrição do hardware da edição do dossiê Old Game do Mega Drive. Ele afirma que são muitos detalhes assim, mas basicamente o que rolava nessa época é que muito, como as linguagens de programação estavam em sua infância, obviamente muita coisa era programada diretamente no hardware. Uhum. Então assim, por exemplo, um processador com uma velocidade um pouquinho diferente do clock pode alterar completamente o funcionamento de alguns jogos e outros não. Porque assim, o processador até mais rápido pode ser um problema. O que se quer, idealmente, é ter um hardware exatamente como era para que as coisas, para que a programação sensível do jogo funcione como era. Aí tá falando aqui que ele retirou e tal. Aí, esse cara falou o quê? Que a diferença que nós vimos do 7.6 que tá no original, do 7.1 que nós vimos antes de Tectoy tirar, não, a diferença não vai ser, não, apesar disso, não vai dar merda, entre aspas, não. Isso ele quis dizer? Mais ou menos, assim, a ideia que ele falou, é que ele tá falando o seguinte, a SEGA não tem como fazer o que era antigamente, ponto. Mas ela tá tentando deixar o mais próximo do que era. Isso que ele está tentando dizer. Por isso, essas mudanças, tarari, tarará, devido a isso, isso, isso. Ele tentou explicar, cara. E diga-se de passagem, foi uma das melhores até agora que eu li, tá? É. Ele tá falando também que então, até assim, que tá no... Ah, segue. Então, assim... Mas, assim, a melhor maneira possível que eles estão tentando fazer é não conseguir rodar certos cartuchos. Desculpa, se essa é a melhor maneira, então por que tem outras empresas que conseguem fazer melhor que eles? Mas é o que eu digo, isso pode vir a mudar até o lançamento do console, ou não. É, isso é um papo que a gente, cara, não tem jeito, a gente só vai saber lá, quando lançar, ano que vem, os aparelhos chegarem aqui, aí a gente vai ter uma ideia do que realmente vai ser. Não adianta. O resto, meu irmão, é disso me diz. Ele tá falando também do negócio do SD, que até que o Tony não falou muito. Cara, Moisés... A Tecla falou, nós não garantimos que outros jogos que vocês coloquem no SD funcionem. Você acha que ela vai dizer, não, vai funcionar tudo, pra SEGA vir dar uma ferrada nela? É óbvio que o que tá rodando no... que os outros jogos vão funcionar. Ela só não pode vir a público dizer isso, porque ela falou a mesma coisa daquele... Que todos os outros jogos vão funcionar, não, hein? Ela não pode... aquele Mega Drive Mini, que já tem entrada pra cartão, os jogos que você coloca no SD funciona, de boa. Não são todos. Ela só não pode dizer que funciona. A compatibilidade dele também. É assim, como você tem limitação do hardware, propriamente dito, pro cartucho, que é a mídia de leitura original, cara, você pode ter limitação pra emulação também. Sim. Mas eu não... mesmo assim, eles não podem vir a público dizer que funciona. Cara, não tem como afirmar, gente. Tem que esperar. É um hardware novo, cara. Eles estão simulando um hardware antigo. Porra, bicho, eu tô curioso pra ver como eles vão fazer isso. Porque até agora, lançar a especificação não é mostrar como vai funcionar. Eu tô curioso. Falando, cara, eles estão emulando um hardware antigo. É uma emulação de hardware, não é uma emulação de software. Eu tô curioso, cara. Sério mesmo. Eu também. Vamos ver que bicho que vai dar. E o Ricardo falou aqui, o Nintendo Classic Mini... Sim, é um lançamento oficial, como deve ser, com HDMI. Tem um papo de console na loja ou detenção digital, do Carvalho. Qualidade é o principal, preço justo, custo aumentado do futuro Mega Drive. Ricardo, o Classic Mini é um emulador. É um simples, ele é um emulador. Aí ele falou aqui,
Você acha que esse mega fake vai rodar os jogos de via cartão? Então, aí, Carvalho, ó. Você acha que esse mega fake vai rodar os jogos de via cartão SD como? Vai ser emulador também, mas sem a qualidade da Nintendo, que são no dobro. É, emulação, cara. Vou emular. Pra você poder botar um cartão SD, emulação. Mega Drive novo é só emulação? Cara, tudo bem. Então, assim, eu vou entrar com o meu último argumento, como eu já falei. A proposta que eu entendi da Tectoy é você ter o hardware mais próximo ao hardware original do Mega Drive, né, rodando nos dias de hoje. Tudo bem. Ah, mas ele vai rodar o cartão SD por emulação. Tudo bem, então ele tem emulação de software, né, dentro dele, e ele está tentando emular um hardware. Eu estou entendendo dessa forma, eu estou curioso. Eu estou mais curioso do que preocupado para saber como a Tectoy vai fazer isso. Eu acho que esse que está sendo o grande legal do Mega Drive. E como eu já falei, cara, é sério, eu vou ganhar um Mega Drive novo. Eu vou parecer uma criança quando essa porra chegar aqui. Ele tá falando aqui, sério, ó, mesmo. Ele tá comentando aqui sobre que ele achou ridícula a explicação do cara da Tectoy pro Mega Drive não ter HDMI. Que ele disse que, não sei se vocês viram, que ele disse que eles vendem mais de 50 mil Master System por ano sem HDMI e ninguém reclama. Não, ali o cara falou muito e não disse nada. Ele falou que achou... O cara ali falou muito e disse ele nada, falou que achou bizarro essa reclamação. Mas ele é. Mas é, você queira ou não achar ridículo ou não, realmente ou não, isso que ele falou, sem querer dizer que é esse o motivo, mas isso é um fato. Então também não dá pra reclamar dos caras quando eles vêm lá do exterior ver com a gente falar, já que a televisão deles é assim mesmo, tá certo. Entendeu? É, aí não, tá ligado? Não, aí não. Se o cara de uma empresa fala, eu vendo dessa forma e ninguém reclama, porque alguém que vê de fora e vê uma declaração dessa não pode ter a concepção errada. Mas peraí. É verdade. Mas peraí. Esse cara comentou isso aí depois da merda que o cara falou lá. Pega a data das reportagens. Outra coisa. Não. Cara, Luciano, bicho, não é de bicho, hoje, cara. Os americanos ainda acham que a gente fala espanhol aqui, TLG. Não é de hoje, cara. Ainda acho que a gente faz espanhol aqui, que eu não moro em favela. Para. Se as empresas daqui não tratam o consumidor daqui com respeito, você acha que nego lá de fora vai tratar a galera daqui com respeito? Eu não vi desrespeito nisso que ele falou, não. Independente da época que ele falou. O cara pegou e falou, a gente lança desse jeito, o nego compra, então vou continuar lançando desse jeito e ganhar meu dinheiro aqui. Cara, eu quero melhorar pra galera. Que ele falou. Eu quero vender desse jeito aqui, pronto. Não vi desrespeito nenhum, não. A questão foi o seguinte, aí o pessoal falou assim, porque a Tectoy fez uma pesquisa e tá trazendo o Mega Drive mais próximo do original. Mas então por que que tem SD? Sempre a reclamação do povo, por que que tem SD? Cara, tem SD pra você escolher se você quer usar ou não. Agora, primeiro, ela falou, tanto que ela falou, enquanto a Tectoy não parar de errar em ficar escondendo as coisas que ela tá fazendo, ela a não... pergunta é, tem ela necessidade não, de esconder? Por que que ela ainda não veio a público uma entrevista decente sobre o negócio? Uma imagem, um protótipo, um vídeo, alguma coisa? Porque ela ainda não conseguiu o necessário, Carvalho, pra cobrir os custos. Parece que tá bem próximo, mas ainda não conseguiu. Então, porra, quer conseguir? Abre o jogo, vem a público e comenta, é isso, é assim, tal, a gente vai fazer assim, e dependendo do investimento a gente pode melhorar isso aqui, assim. Abre o jogo, seja clara. Ela tá jogando no escuro, quer que a gente jogue no escuro. Eu e o Carvalho compramos, porque, porra, eu nunca tive Mega Drive na vida, e o Carvalho quer ter outro. Entendeu? Eu sou um dos apaixonados. Eu vou ter meu primeiro. O cara vai voltar à infância. Entendeu? Então, porra. Mas, cara, custa ela ser autêntica e virar, nós estamos trabalhando assim, as pessoas estão fazendo isso, nós estamos fazendo isso para tentar capturar a essência. Então, o SD é para, às vezes, pessoas que querem jogar no Mega Drive e ainda não tem a condição de comprar o cartucho, então o console não vai ficar parado e tal, tal. Porra, é difícil fazer isso? Pra que ficar calado, ficar mudo desde o lançamento do Mega Drive, ela não falou mais nada. Tá aí o Mega Drive, tá aí a pré-venda. E não falou mais nada. Como é que vocês querem vender? É a mesma coisa eu falar assim, a Toyota faz um carro, vamos lançar o carro. Lança a pré-venda do carro e não fala nada do carro. Você acha que vai vender? É aquela questão, né, cara? O que a Tectoy fez? Ela quis lançar esse console no método de crowdfunding, só que ela não quer que no crowdfunding você obrigatoriamente tem que especificar o teu projeto. Ela quis o quê? Ela quis a contribuição da galera, ela jogou pra galera, utilizou... Gerou a hype.
gerou a hype, utilizou da nostalgia dos fãs pra conseguir as vendas, pra poder investir na criação do negócio. Sim. Cara, eu não acredito na existência de um protótipo disso ainda não, hein, cara. Sei lá, eu fico meio com receio. Ah, pela demora... Eles podem ter pensado em alguma coisa, mas eu não sei se eles estão com... Fala na agulha pra isso não. Com esse negócio pra fazer não, viu, cara. É, sei lá. Vamos esperar que ela bote a mão na consciência. O Marcos Perseu aqui do YouTube perguntou aqui. Luciano, o podcast voltará a ser no feed do iTunes? Forte abraço. Cara, a ideia nossa era que sim. Que a gente precisa contratar um servidor. Mas, infelizmente, o que nós tentamos fazer deu com os burros na água, né? Então, por enquanto, realmente nós vamos ficar por aqui. Entendeu? Porque teria que contratar um servidor. Aí voltaria tudo pro iTunes, não era nem pra ter saído, mas onde eu upava deu merda. Aí nós tentamos fazer aqui nosso pedido de ajuda, que não deu em nada. Então, por enquanto, nós vamos ficar sem iTunes mesmo, vamos ficar por aqui. O Thiago Lars aqui, ó, show speed. Tomara que com o Nintendo Switch dê certo. A Sony simplesmente não quer vender o PS4 Pro no Brasil, como todas as empresas fazem quando um produto encalha. Exemplo. Não entendi. É, porque aparentemente... Solta o exemplo aí, vai. Não, ele deve estar falando pelo preço do... Pelo preço inicial do PS4 vinha 4 mil, deve ter aparelho pra caceta quando o Brasil vai desencalhar. Por isso que talvez o PS4 Pro não esteja na hora de chegar por aqui ainda. Mas eu acho isso, né? Você acha que o Switch vai vir embaixo? Ah, gente, não se ilude não. Se vier, né? Se ilude não, porque o Switch... Não, o Switch vai vir só por importação. Vai, você pode ter. Se os caras estão vendendo Nintendinho por 700 para uma coisa de $600, uhum. Você imagina quanto vai vir esse Switch. Eu chuto esse Switch aí pela base dos R$3.000. Não, eu jogo na mesma base do Play 4, 2.500. É, eu também. Acho que 3.000 não vem, não. Eu acho que vem 3.000. Tranquilo. Ah. Aqui, ó, ele falou aqui, ó. Na época do PS3 Slim, o lançamento era 1.600. Já na cidade, 800. Tanto que na cotação do dólar ficava 600 mais 100 do revendedor. Mas sendo lojista, igual a 800. Preço justo. E o incrível é que com esse preço dava pra comprar dois consoles. Por isso que eu não compro nessas lojas. Pagar o dobro, o ruim é que tem que pagar a vista. E um ano de garantia. E não é um ano de garantia, são 3 meses. Qual é que só. É o problema? É que hoje em dia o lojista ele não quer ganhar só 100. Ele quer ganhar 1.000. Mil, é. Exato. Tá entendendo? Brasileiro, né, filho? Ele quer ganhar 1.000, cara. Isso que ele quer ganhar. Eu não vi, cara. Esses isso preços que é abusivos de jogo. Aí o cara vai e destrava a porra do 3DS, por exemplo, e pega os jogos na faixa, brasileiro principalmente, fala, ah, vou entender. Porra, eu não vou pagar R$350 num Pokémon, caceta. Sendo que a gente vamos fazer a cagada de postar live. É, né? Sendo que a gente sabe que o preço dele é aquele negócio, né? O jogo custa $59 e aqui virou 350. É uma conta não, linda. É que a galera ela trata a gente. Eu acho que pra mim isso é até uma. É uma forma de você ofender a inteligência da pessoa, mano. Porque hoje ninguém sabe importar nada, né? Sabe? É, ninguém importa, ninguém compra lá fora. Ninguém importa nada, né? Hoje ninguém tem acesso a nada. Cara, vai cagar, né, bicho? É me chamar de besta. Fala sério. Aqui o Carvalho Daniel aqui. E quanto é essa Carvalho? Trabalha na Sony? A gente chutou muito pro alto, cara. Eu chutei pro alto porque eu fiquei com medo. De realmente acabar estando até baixo demais. É. Entendeu? E o Rafael Salles aqui, o Rafão, acho que ele entendeu errado. Ele falou assim, Carvalho, a gente aceitando tudo, meu Deus. Cara, o Carvalho falou, a gente está acertando tudo. Não é aceitando, não. É acertando. São coisas que a gente fala no feed e logo depois, durante a semana, acontece. A gente falou acertando, não é aceitando, não. Entendeu errado o que ele falou. Esse aqui, ó, Mega Drive, essa história vai ser longa até o lançamento. Na minha opinião, a Tectoy deveria ter pego a licença daquela versão da Sega, emulador. Tem isso? Do que feito esse Mega Drive. Ele falou que a Tectoy tinha que ter pego a licença daquela versão da Sega, que tem emulador. Tem isso? Acho que é da AT&T que ele tá falando, não? Não sei. Eu não lembro. Então, porque a Tectoy, ela compra os consoles da AT&T, tá? Já não é de hoje. Ela compra, coloca o logo dela e revende aqui. Obrigado, Deus. O Luiz Autismo falou aqui, show de bola, já vou ouvir o suor, até o final, estava só aguardando. Cara, esse infelizmente saiu atrasado porque, porra, deu problema pra caramba. Teve helicóptero, tem tudo de errado essa semana. Nós estamos gravando aqui domingão, às quase 8 da noite. Então esse aqui deve sair de madrugada, vamos ver.
E isso aí, galera, mais um feed do Esperia Carvalho. Valeu, galera, até a próxima. Até X. Falou, galera, obrigado, continue comentando, tá legal os comentários aí, Moisés comentando de novo, é legal ver ele de novo no site. Não vou ler mais. E... Esse o Luciano tá com inveja. Não, tá com inveja. Muita, né? Pouca, tá não. Muita, né? Pouca, não. E, cara, é isso aí, galera. Independente de onde você queira jogar, vamos jogar e vamos respeitar a opinião do coleguinha. Um abraço pra vocês, até o próximo. Isso aí, galera. Até a próxima, galera. A gente tá com. A gente tem nossas redes sociais lá, tem o Twitter do nosso, que é o @SussuWord, tem o Facebook, que não é SussuWord, é SussuWordBR. facebook.com/SussuWordBR. E o Patreon continua no zero, gente. Tô entendendo. Várias vezes eu falei que não vou fazer, vai dar nada. E todo mundo falando, não, pô, vai, faz, a gente ajuda e tal. E até agora não estamos no zero. Talvez não explicar, entendeu? Eu queria, tô buscando a explicação. Talvez a crise do Brasil não tenha deixado vocês ajudarem, mas sei lá. Mas, vamos, entendeu? Qualquer coisa, qualquer ajuda, vocês é bem-vindo lá. Acessem lá e espalhem o feedback pra geral. Isso aí, galera. Mais um feed da semana que vem. Aquele abraço. Fui.